Tá na descrição do vídeo. Ele veio pra mudar. É um osso duro de roer. O mito vai continuar. Ele veio pra mudar. É um osso duro de roer. O mito vai continuar. Tá ok, tá ok, tá ok. Me chamam de ogro, mas eu sou viril. Peço a esse povo que me ama, manda essas pragas pra bem longe do Brasil. Tá ok, tá ok, tá ok. Me chamam de ogro, mas eu sou viril. Peço a esse povo que me ama, mande essas pragas pra bem longe do Brasil. É 22, é 22, o resto a gente vê depois. É 22, é 22, o resto a gente vê depois. Zenith Silvestre, essa letra maravilhosa você encontra aqui nas descrições do vídeo. E não esqueça que isso é muito, muito, muito importante. Você pode ver o meu vídeo maior, mais completo e completamente sem censura lá na Costa Via. A descrição também está aqui. A descrição não, o link da Costa TV tá aqui nas descrições do vídeo. Adorei a entrevista do André Porciúncula no Pânico. Adorei, adorei, adorei. Porque ele explicou daqueles 13 bilhões que a gente já tinha falado aqui havia muito tempo, que desapareceram sem auditoria, não é? Ele não! Por isso que esses pilantras faziam isso, desses artistas. Ele explicou, ele destrinchou 10 grandes empresários e empresas e produtoras se ocuparam desses 13 bilhões. Ai, caê! Eu tô pensando em fazer um filme, então eu vou quebrar um portão. Ai, que bonitinho, né? Pede vacina, Betânia, pede mais vacina. Entendeu? Ele destrinchou tudo. Então era tipo assim, 15% desses 13 bilhões, 15% ia pra mídia corrupta. Que a gente não sabe o que vai ser da mídia quando toda essa palhaçada acabar. Porque ela não vai conseguir renascer das cinzas. Porque ela tá do lado errado. Ao invés dela se estar do lado do povo, ela está exatamente do lado oposto. Um precipício à sua vista. A mídia, os coleguinhas, ai, é um melhor que o outro. Você está entendendo a situação? Então, 15% ia, dessa grana toda, ia para mídia. Ai, a gente precisa anunciar para lotar, porque a gente é da cobra, entendeu? Além do que ganhou, é da cobra ingresso, e alto. Entendeu? Muito bem. Aí, tipo assim, mais um percentual, sei lá, 15% que for, para os grandes escritórios de advocacia. Então era tudo que faziam os contratos, tudo tinha que ser negociado lá, todo mundo ganhava. Era uma máfia. A máfia da cortina. É a máfia da cena aberta. Bem fechadinha, né? E tem uns tontos que vão atrás que não ganhavam nada, ganhavam o resto. Porque 50% desse valor ia para os empresários. É! Os que pensaram, cara, eu vou fazer um filme, se eu não fizer um filme, eu quebro o portão. Entendeu? Né? Paulinha quebra portão no Leblon, bum, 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 bonitinha, aquela, ai, que nojo.
Entendeu? Aquela cara feia dela, gente má. Tenho pavor dessa gente. E o restante ia na mão do artista. Então é bom vocês começarem a arregaçar as mangas, vocês que já apareceram muito na Globo, quando a Globo era a Globo, não uma emissora de BBB. E muito bem, vocês arregacem as mangas e vão buscar patrocínio e tratem de ter muito talento. Porque era fácil fazer parte de panelinha. Fácil. Um bando de sem talento que você via, mas que deitava numa cama que era uma maravilha. Tudo ali, entendeu? Vamos interpretar, vamos fazer, entendeu? Né, Dani Vi, Dani Vi. Ai, a Dani Vi. Ela jura que é atriz, deixa ela, tá? Entendeu como? Não tem dicção, não sabe falar, não tem nada, mas faz parte do grupinho. Então era assim que era dividido o dinheiro. Por isso que eles falavam: ele não canta o hino, Fafá. Aliás, chama a Ivete para cantar o hino com você. Chama. Uma empresa de chá para quem ela fazia propaganda, tá dando um chá de cadeira nela, fica lá. E logo vai acontecer a mesma coisa com outros patrocinadores, né, Ivete? O efeito cascata daquele suicídio que você cometeu no palco contra um presidente amado. Aquele suicídio que você cometeu no palco. E diante de tudo isso, tem artista que sofre de uma coisa chamada Síndrome de Lobão. Que é a síndrome de Lobão? Tá cometendo ultimamente a Antônia Fontanelli. Ai, Antônia Fontinelli, Fontanelli, sei lá, eu não assisto. Mas enfim, 1 milhão de seguidores e não sei o que. Eu falo tudo na lata, eu falo na lata, eu falo na lata. Entrevista presidente, entra na casa de presidente, entrevista filho de presidente, é convidada pra isso, é convidada pra aquilo, maior festança. Aí de repente, ganhando projeção como? Ah, a favor do presidente. Ai, que legal. Como tantos outros oportunistas, como a Paquita dos Bandeirantes, enfim, como, né? Então, tudo bem. Essa é a síndrome de Lobão, exatamente como o cantor Lobão. Estava no ostracismo quando o presidente estava subindo, foi a favor do presidente, falou todas as verdades que a gente sabia que aquilo era verdade mesmo. Que o povo adorava o regime militar, porque podia sair de casa e voltar, não tinha problema nenhum, entendeu? E era maravilhoso. Não é? E a gente gostava de escutar isso que ele falava. Ah, perfeito. A síndrome de Lobão, aí tá. Quando o presidente vai e lança esse negócio contra essa lei Rouanet, desses 13 bi desaparecidos, bilhões, eu estou falando em bilhões, aí Antônia vira e fala: mas isso é muito pouco para os artistas. Essa síndrome, para que que ela existe, essa síndrome? Porque o artista, quando está no ostracismo, ele usa de algo para levantar, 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 no caso o Bolsonaro, fazer um bom trampolim. Quando ele está lá em cima, ele se vira até mesmo contra esse mesmo presidente ou suas ideias e olha para aqueles que o desprezaram inicialmente e falam assim: viram? Agora vocês precisam de mim para conseguir mais dinheiro para Rouanet. Olha, querida, a tua lata vai enferrujar se você continuar com essa palhaçada. Eu não tô nem aí para você, te falei, não assisto mesmo. Continue na lata, fala na lata o que você quiser, problema seu. Só isso, mas essa síndrome de Lobão parece que tá pegando você também. E cuidado que é um caminho muito perigoso, porque um corte de uma ferrugem pode dar tétano e você nem imagina o que pode acontecer com isso. Só vou te dizer isso, tá certo? Porque nós, para o Brasil. Ai, que bonitinha a Carlinha Banzão dela, me escreveu. Fala, gostou muito da marchinha da Zenith, Zenith, parabéns. Carlinha, a gente vai gostar mais de você se você apoiar isso aqui, ó. A contagem pública de votos. Porque fazia muito céu, muita selfie, é bonita, né? Chamar Moro para ser padrinho de casamento é muito bonito, né? Dá muita mídia. Mas a gente quer a contagem pública dos votos. Porque você aprovou muito aquela da pilantra, da Bilinha, lembra? Volta de Itália, volta de Itália. Veio para São Paulo fazer lobby aqui na Assembleia Legislativa, fazer teus colegas falarem todas essas bobagens. Teus colegas não, os estaduais com pretensão à federal. Não é? E você, ai, fala em voto auditável. Não é voto auditável. Voto auditável ia ser auditado por quem rouba. Ainda bem que caiu. E você viu que o presidente nem falou nada. Nós queremos é isso aqui, a contagem pública dos votos, tá bom?
A contagem pública dos votos é meu direito pelo qual eu vou lutar. Na minha urna tem voto impresso, ou boca de veludo, é você que é o retrocesso. Contagem pública do voto tem que ter. De votar e de contar. A contagem pública do voto é o meu direito pelo qual eu vou lutar. Tem voto impresso, ou boca de veludo, é você que é o retrocesso. Contagem pública do voto tem que ter, sem roubalheira. Claudio Leite! Necessário, indispensável para saber mais sobre a contagem pública dos votos e o que você tem que fazer para participar desse movimento, viu, Carlinha? Acesse www.grupobdebrasil38.com. Lá você vai encontrar o que você vai ter que imprimir, assinar, reconhecer firme e mandar para o Felipe Gimenez. Eu estou viajando bastante o Brasil. Se você quiser entregar para mim, eu faço chegar às mãos do Felipe rapidinho, sem problema nenhum. Eu agora vou a Manaus de 16 a 21 de fevereiro. Vou passar meu aniversário na Amazônia, em Manaus. Aliás, precisamos combinar encontros lá. E sobre isso, para me levar até a sua cidade, para fazer um encontro, para a gente fazer um programa, para a gente se unir, que esse ano vai precisar muito isso. Escreve para contatodelpouso@gmail.com. Contatodelpouso@gmail.com. Para comprar as minhas lindas canecas, www.daidelpouso.com.br. Para comprar as minhas cachaças diretamente com a Fran, tá tudo aqui nas descrições do vídeo. Eu quero agradecer de coração tudo que vocês fazem por mim, as contribuições que vocês dão ao canal nesse momento em que as redes se uniram para fazer a gente não ganhar, para segurar o nosso crescimento, para tudo isso. Eu quero agradecer a cada um de vocês pela coragem, pela perseverança, por tudo. Muito, muito, muito obrigado de coração pelas coisas lindas que vocês escrevem para mim. Zenith Silvestre, muito obrigado. Ela fala que eu a adotei. E eu digo que ela me adotou. No Del Pozo, ele é destemido, antenado e corajoso. Ai, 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 que nojo. Conhecer alguém famoso, se liga, meu bem, no Del Pozo. Ele é divertido, é antenado, corajoso. Ai, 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 que nojo. Muito obrigado. Grande beijo pra vocês. Tudo de bom. Não esqueça, sem censura, é só lá na Costa TV. Até mais. Fui com tudo. Tchau, gente.